Oi, gente. Oi, gente. Então, nós estamos prontas a falar uma história da Bíblia. Ah, mas... Todo mundo pega sua Bíblia aí? Vou testar a internet. Fala que você tá testando. Testando? Uhum. Tá testando a internet por enquanto. Opa, eu acho que a gente vai ter que pegar a Bíblia lá. Não, vocês vão contar daí mesmo. Pode contar. Bom. Então, outro... Tem uma história da Bíblia que demonstra quanto Deus nos ama, mesmo que a gente seja fraco, fracote, né? Bom. É uma história que se chama o quê? Calma, Isabela. Já a gente vai falar uma história surpresa. Que a gente vai dar um bônus no final. Bônus? Bom. A gente vai fazer uma coisa que não precisa... A gente vai falar uma coisa que não precisa falar... Uma coisa que... A gente vai falar uma... Tipo, uma coisa uma que... Coisa não, a gente não pode falar com eles, não. Porque é um bônus lá pro final. Eu ia ser uma possível. Não, aparece não, não, não tá aparecendo. Bom, eu vou falar que, olha, um dia, um jovem rapaz que tinha seu pai, pediu toda a herança do pai dele. Ele falou, ele queria sair de casa pra conhecer o mundo lá fora. E ele queria... pegar uma parte da herança do pai pra ele. Uhum. Aí quando ele chegou lá numa outra cidade, ele gastou seu dinheiro pra festas. Uhum, ele era que nem assim, ele gastou seu dinheiro por bobeira. E ele gastou seu dinheiro, gente, pra casar com uma mulher que não devia. É que ele estava fazendo um monte de coisa, eles estavam jogando um jogo pra gastar dinheiro. E ele tinha que gastar dinheiro pra festas, bebida alcoólica, casar com mulher que não devia. Aham. Uhum. E ele ficou sem dinheiro. Aí ele tinha que ganhar jogos, aí tinha que ganhar jogos pra casar com mulher, gente. Não, ele tinha que pagar a mulher sempre. Aham, uhum. Ele tinha que... Eu vi um vídeo que ele tava jogando um negócio que ele jogava moeda, pra jogar... O jogo da sorte. Ele tem que fazer o jogo da sorte pra casar com a mulher. Aí depois ele ficou... Aí depois de tanto fazer isso, pra gastar ficou dinheiro... Ficou aquela cidadinha que ele tava, ficou sem dinheiro. Aí ele ficou sem dinheiro por causa de... Que... Ele ficou sem dinheiro. Uhum. Sabe por quê? Porque ele gastou toda a metade do dinheiro do pai. Aí vamos pra frente. Ele pediu um homem comida, mas o homem não tinha comida, porque tava uma fome. Ninguém queria nada com ele. Ninguém queria dar nada pra ele. Aí ele caminhou pra um lugar lá. Onde ele encontrou um homem que ele... Ele contratou pra ele pra ele trabalhar pra ele com os porcos. Aí ele dava pra ele com vontade pra ele... Minha mãe tá chegando. Dava vontade pra ele... Ele... Ô mãe, tá no meio da história! Descabelada! Tá no meio da história! Que história que vocês estão contando? Ah, do filho pródigo! Né? Aí, contar direito? Peraí, vamos aprender esse cara. Aí, ele contratou o cara, o filho pródigo. E deu de vontade de comer. Contratou o cara? Ele contratou ele pra cuidar dos alguém, porcos. Ah, tá. Alguém contratou o filho pródigo, tá bom. Pra contratar uhum. Pra pegar os porcos e dar comida pra ele cuidar dos porcos. Mas uhum. Quando ele olhou pra comida dos porcos, ele tinha vontade de comer na comida uhum. Dos porcos. Porque não tinha nada pra comer. E ninguém dava nada pra aí, ele. Uhum, e ele tinha uma ideia de voltar pra casa. Uhum. Aí ele teve que andar muito, porque esse lugar é muito, muito, muito longe. Uhum. Casa, ele teve que ir lá. E ele pensou, eu vou falar, pai, eu não mereço ser o seu filho. Sim, agora me trata como os seus empregados. Isso mesmo. Então, ele falou isso. Aí quando ele chegou, o pai... Ele abraçou ele. Coloque a me, me,
melhor roupa no meu filho. Aí ele pensou que ele ia ficar bravo e tratar eles como desempregados. Aí ele disse a mesma coisa. Pai, por favor, me perdoa. Eu pequei contra Deus, pequei contra ti. Esse homem agora como um dos teus empregados. E olha que ele tinha gastado a metade do dinheiro do pai. Metade era todo. É, mas como que o pai tinha... Nossa, o pai parecia que ele era rico. Fazia uma festa com as melhores roupas. Uma festa. Não, na casa. Ele deu todas as melhores roupas pro filho. Aí ele fez uma festa. Matou o melhor bezerro e o irmão mais velho chegou em casa depois de trabalhar um tantão. Falou assim, por que você não faz uma festa só pra mim? Que eu fico fazendo uma festa pro meu irmão que não fez nada pra você. Aí o pai disse. Entra na festa. Ele disse. É porque ele estava morto e ressuscitou dos mortos. Porque ele estava perdido e foi achado. E voltou pra casa. Não exagera muito. Mas foi assim. O pai perdoou ele de vez. Era quase impossível. E ele pensou que ele ia tratar eles como meus empregados. Ele foi meio exagerado. É porque o pai ama seu filho. E nada que ele possa fazer, que possa roubar todo o dinheiro dele, ele possa foi... parar de amar. O filho pródigo foi meio... assim, exagerado, falar que não mereço ser mais seu filho. É filho, assim. É. Não pode ser Deus. Mais chamado. Não seu dá! Filho. Isso é exagero. Não dá pra não ser mais filho. Mas é pro pai perdoar ele, mas ele ia perdoar ele de todo dia. Um jeito melhor. Foi isso. É, mas eu acho que eu vou cantar mais uma. O moral da história. Vamos falar o moral da história primeiro? Não, vamos falar quem é quem. Deus... é... o pai. O pai e... o filho somos nós que estamos na terra. A gente pegou todo o dinheiro que a gente ficou gastando naquela cidadinha é o pecado. É. É o pecado. Você faz pecado, Deus te perdoa. Porque e aquela ele ideiazinha que ele teve... e aquela ideiazinha dele é falar dele de voltar pra casa. Quando foi, Deus, me desculpa. Toda hora que você fazia foi coisa errada. Dos pecados. Só que agora eu vou falar uma coisa. Uma outra coisa. É que sabe ele? O pai amava tanto seu filho. Que ele não tinha como não perdoar. Ele nem brigou com ele. Ele pensou assim que... meu filho tá arrependido que ele ia castigar ele. Foi melhor do que ele imaginava. Melhor do que ele imaginava. Né? Só que ele pensou que o pai não ia perdoar ele. Mas, olha, pense uma coisa. Quando seu pai te botar de castigo, é porque você fez alguma coisa errada. E ele vai te perdoar, não vai mudar o amor dele por você por nada. Pode ficar tranquilo. Porque diz na Bíblia que bata a vara na sua criança, não mate. Você não pode, vocês que são pais, não matem. Vocês não matem os seus pequenininhos filhos, porque isso é exagero. Eles nem precisam saber, porque eu acho que todo mundo sabe. Não mate seus filhos, né? Pode não. Pode matar seus filhos, não. Senão você tá pecando mais do que o pecado do seu e filho. E você não aqui, vai ter mais geração, só se você ter o sétimo. O sétimo filho da sua bilésima mulher. É que finge que a mulher... Adão e Eva. É que um morreu, um fica com Eva. Matou o outro de dois. O Caim matou o Abel. De verdade, foi de verdade. Aí os dois não quis mais, o outro morreu. Aí deu. Aí o outro não quis mais saber, eles tiveram um sete em troca. Mas eu acho que Deus, mano. O que eu acho? Né?
que Deus, pra eles não ficarem tão sozinhos assim, porque o Caim, ele fugiu pra cidade. E lembra que Deus falou? Deus falou assim: todo canto que você for, Caim, você vai ser perseguido até a morte. Aí o Caim ficou falando assim: ah, todo mundo vai me matar, onde que todo mundo vai me encontrar? Ele tava fazendo de coitadinho. Se eu fosse Deus, eu ia falar uma coisa pra ele. Mas eu tô brincando. Eu não sou Deus. Eu sou uma fraca. Mas eu falo uma coisa. Eu ia falar: ah, é? Você matou o seu irmão? Você ainda tá se chamando de coitadinho? Isso é pecado, gente. Uhum, ele queria fingir que não tava fazendo nada. Que ele era manso. Assim. E ele tentou esconder. Só que ele era muito raiva. Ele tentou esconder de Deus. Ninguém pode esconder nada de Deus. Tem umas perguntinhas aqui. Quem enterrou o Caim? Pois é, às vezes ele foi comido, né? Comido? Ai, segunda pergunta, já que será que ele foi comido? A terceira é comido por qual animal se ele for comido? Leão, sei lá. Isabela, mas isso não importa, tá? Tá. Uma outra coisa. Olha, Deus nunca vai te deixar pra trás. Uhum. Nunca. Mas eu vou te contar uma historinha mesmo. Uhum. Só que, primeiro, a gente não vai contar uma historinha primeiro de uma coisa que eu vou falar. Muito importante. Olha, você que ainda não aceitou Jesus, venha isso e a gente vai fazer um monte de coisa. Uhum. Pergunta B, pergunta C, e vai ser agora. Uhum, mas eu vou contar uma história. Não, vamos fazer a pergunta B. Do pródigo. O que o pai disse para os empregados pegarem quando o filho foi abraçar o seu pai? O que... A pergunta é assim. Roupas, melhores roupas é a B. E a C é melhores anel, um anel. As melhores sandálias. Ou então, uma roupa fraca. Calma. Porque eu não perdoo o seu filho. É a B. E a C é umas roupa simples. E a roupa B é roupas muito ruins. E a roupa C é roupa simples. E a roupa A é melhores roupas. Tem 10 segundos. Tem 10 segundos pra descobrir. Depois da gente fazer 10 segundos. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. As melhores roupas e as melhores sandálias, o melhor anel. Segunda pergunta. O que é que o filho falou pro pai? Presta atenção. Chegou pra ele. Ele falou assim: não mereço ser meu... Eu não mereço ser meu filho. Chamado de filho. Me trate como seus empregados. Seus empregados. E a segunda... Me trate bem. É a segunda. É a B. E a terceira... É a... Deixa eu morrer. Agora 10 segundos de novo. Na verdade, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Gente, mas agora... Senta, Isabel. Agora tá perto da outra história que a gente... Aham, mas se você acertou... Se você acertou... Pai, eu não mereço de ser chamado de filho. Me trate como um dos seus empregados. Isso que ele disse. Agora vamos pra história. Isabela que vai decidir a história. Mas não pode ser inventada, tem que ser da Bíblia. Com Jesus. Senta direitinho. Jesus nasceu, quer?
Vai. Olha, eu vou contar uma história assim. Deixa eu ver que história dessa. Jesus nasceu. Tá. Não, Jesus nasceu. Eu vou escolher na minha mente. Qual história? Eu vou contar uma história aqui que é assim. É do Davi Golias. Davi Golias. Davi tinha uma fé em Deus que só Deus pra aguentar. É que ele tinha uma fé muito grande. Muito grande. E ele conseguiu lutar contra o gigante. Mas, sabe, ela começa a história. É que ele... É que no começo tinha uma guerra que eles iam fazer. Que aí os homens aí pensaram que eles iam lutar contra os soldados. Só que aí o homem do mal falou assim: você vai lutar contra o gigante. Aí todo mundo fica com medo. Mas Davi, ele tava num... Ele isso, era um Davi, menininho, pequenininho. Ele é um rapazinho. Jovem. Ele cuidava das ovelhas de seu pai Jessé. Ele falava. E seu irmão que queria... E ele que queria lutar contra os soldados. Só que ele pensava que os soldados eram gigantes. Aí o Samuel, que já era velho nessa época, ele ungiu. Ele pediu pra Davi ir lá e ungiu Davi. Mas antes o filho mais velho de Davi, ele tava pensando assim que ele... Aí ele falou assim: por que eu não posso batalhar? Por que tem que ser meu irmão mais novo? Ele ficou querendo ver batalhar. Ele tava ficando meio com inveja. Mas aí ele falou assim: o escolhido foi Davi. Aí todo mundo ficou impressionado. O quê? Eu sou quase uma criança, é um rapazinho. Como é que ele vai poder lutar sozinho contra um gigante? Um gigante maior do que uma câmera e maior do que... Lógico. É maior do que um microfone e uma... Lógico. Em cima de um vaso e uma parede assim. É. 1 metro, sei lá. É. Uns 3 metros quase, por aí. Mas... Eu vou falar assim. Aí vinho... Aí depois... Passou um... Aí virou de noite. O Davi... O rei... Continuava com fé. O rei Saul... Ele desobedeceu a Deus, então ele não pôr. Mas ele não foi. Foi. Aí... Mas era antes, na verdade. Então... Não. É que... É depois isso que Isabel... Então, Isabel já me insistiu em contar outra história. Não, você aprende tantas coisas com a história da Bíblia e você vai ser como Jesus. A sua escolha. Tá, vamos lá pra história. Mas a sua escolha tem que ser igual a Jesus. Você tem que ser humilde de coração. Tá. Jesus nunca pecou, meu. Todo mundo sabe. Agora vamos falar uma coisa. É que o Davi, ele continua com a fé, ele não duvidou nem um pouco. Até que passou alguns diazinhos e... Chegou a hora da... Mas antes, ele tinha pegado 5 pedrinhas. Não, você esqueceu de uma parte. Ele... Eu já sei. Da parte que ele estava falando pro rei Saul. O rei Saul, ele falou assim: me deixe lutar, eu quero lutar. Só aí, que ele disse: use minha armadura. Aí não coube ainda. Aí ele ficou assim. Aí ele deve ter caído. Coube muito mal em Davi, porque ele é pequenininho, né? E prova isso mesmo, que ele é muito pequenininho. Deve ter pessoas gozando nele, gozando dele, porque ele era muito pequeno. É. Perto do gigante. Mas voltando pra história. É. O amanhã. Ele catou muitas pedrinhas. 5 Não, pedrinhas. Era 5. Não é muito. Cinco. Muito é. Eu disse 5 pedrinhas. Um cinco.
Aí ele foi girando. Não. Ele foi lá pro campo de guerra. Aí encontrou o gigante do Tostão ali. O Tostão. Gigante do quê? É muito grande. Então chama de Tostão. É muito grande. Tostão? É. Um Tostão do gigante. Jesus. De tão alto que 3 metros, meu. Você não sabe o que é 3 metros? 3 metros é uma medida. Tem uma medida. Se você pegar, tipo, um lugar onde... Que isso, gente? Tem um lugar onde... Mede. Né? Mas... Nessa época... Vamos esquecer disso, né? Nessa época não existia régua. Pois é, mas ele devia ter uns 3 metros, 4 metros, sei lá. Aí ele foi lá, vou passar pra guerra. Aí ele foi na guerra, todo mundo ficou gozando dele, duvidando que ele ia fazer. Aí o irmão dele até não deixou ele ir, só que ele foi assim mesmo. Porque ele sabia que Deus estava com ele. E o irmão dele sabia, ele pensava que ele estava sozinho, mas como Davi não era bobo não, ele sabia que Deus existia. Então, ele foi com toda a fé. Não, mas toda primeiro fé, ele... Gente. Aí um homem ficou, pelo menos fica com meu escudo. Aí ele falou assim, Deus é o meu escudo, o Davi. É porque falou, ele era tinha muita fé, então ele não podia. Aí, né? Da hora, quando o gigante parou lá... Mas aqui, ele foi lutar com o quê? Com o gigante. Se ele não tinha arma, não tinha nada, com o que ele... Ele pegou o estilingue. Ele girou. Atingiu na testa do gigante. Isso. Girou. O gigante não morreu, não. Ele desmaiou, tá? Aí depois, pra garantir ele tava morto, ele cortou a cabeça dele. Com a espada do próprio gigante. Ninguém aguenta essa coisa. E cortou a cabeça dele. E já que ele era grandão, deve ter saído sangue no campo de guerra inteiro. Ah, pá. Com isso. E uma história de Jesus, hein? Bem. Uma das histórias de Jesus. Jesus... Foi um cara. Vamos fazer perguntas sobre essa história. Tá. Bem, o que que o Davi foi lutar com ele? Com qual a armadura? A primeira, que é a armadura do gigante. E a terceira é a armadura do gigante. A quarta é a armadura do rei. E a quinta é... Deus é a minha armadura. Eu não preciso de nada mais pra me defender. Aí, 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 10. 2 minutos. Pronto. Agora 2 minutos. Aqui. Foi a armadura de Deus. Eu não preciso de nada para lutar contra um gigante. Pois eu sou filha de Deus e não preciso de me temer de nada. Mas o que que... Agora a segunda coisa. O que é que... O que o Saul falou para o Davi? Pelo menos fiquei com a minha armadura. Ou pelo menos... Pelo menos fiquei com o meu escudo. Terceiro, que é o C. Tem duas palavras que estão certas. Pelo menos fique com o meu... Pelo menos fique com a minha espada. E 11 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A palavra certa é a B, que é pelo menos fica com o meu escudo. Ou então aqui. E essas palavras se testam. Agora, Isabela, a gente vai combinar uma coisa. O quê?
é que vai ter... Sabe essa barulhada toda que você ouviu debaixo? É que eu tava fuçando com umas vezes disso. Não mexe, não. Ô, gente, mas a gente vai fazer isso no domingo, né? Um dia de adoração. A gente vai ter várias coisas. É. Só que não tá acabando, não. A gente... Vocês esqueceram de adorar a Deus? Falar com Deus? Ouvir uma história de Jesus, que é o principal da história toda? Vamos fazer... Jesus é filho de Deus. Jesus nasceu. Vamos fazer assim. Olha, começa a história. Gente, será que não podia ser direto a história mais triste? Que Jesus morreu pra não, vamos fazer um teatro dessa história. Eu vou pegar um negócio ali. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Eu vou ficar conversando com vocês. Olha, vamos fazer um exemplo. Fiz que sai a cruz, por favor. Não dá pra ver, Isabel. Agora finge de Jesus. Que tá. Vamos fazer uma parte da história. Aí ele foi pegado a mão dele, né? Aí ele colocou Jesus ali. Ele jogou não Jesus pra ver assim. Ele pegou. Finge que essa cruz. Tinha uma cruz que era assim, ó. Assim, a cruz, eu acho que vocês sabem que a cruz antes era deitada. Aí o homem mal... Não dá pra ver, deitado não dá pra ver, não. Tem que ser assim mesmo. Tá, o homem, finge que tava deitado. Aí o homem chegou, colocou Jesus na cruz. Aí ele pregou as mãos dele. Pregou as mãos dele. Só que não dava pra sair mesmo, não. Aí pegou os pés. Aí depois eles ficaram batendo nele. Ele bateu em Jesus. Bateram. Mesmo quando ele morreu, eu acho que eles devem ter batido em Jesus pra ver se ele morreu. Bateram. Já siga. Bom, eles bateram demais, Jesus. Mas depois de tanto bater, estou com sede. Aí eles deram vinagre para Jesus desmaiar. Só que Jesus não quis, porque ele sabia que assim ele não tinha como salvar a sua igreja. Ele tinha que passar por toda a dor, né? Tinha que passar por toda a dor. Cuidado com esse microfone. Por toda a dor. Enquanto ninguém estava salvo. Se Jesus não tivesse morrido, Adão e Eva, quando eles tivessem morrido mais no tempo antigo, eles tinham morrido e Jesus estava com sede. Ele pediu, eu quero água. Me dêem água. Aí ele estava lá. Toma esse vinagre. Jesus não quis não, tá? Jesus não quis. Ele queria aguentar toda como dor. Tivesse nós. É, tem outra aqui. Uma canção aí, de hoje. Cantarem. Cantaram o quê? Ah, vocês cantaram com a Tia Ana, lembra? O quê? As Olhos do Pai. Como que canta? Vamos ensinar um corinho. É uma música assim. Quis... Aos olhos do Pai. Calma. Aos olhos do Pai, você é uma obra-prima que ele planejou. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele, os seus cabelos desenhou cada detalhe. Num toque de amor, aos olhos do Pai, você é uma obra-prima que ele planejou. Com suas próprias mãos pintou a cor de sua pele, os seus cabelos desenhou
de tá aí. Um toque de amor. Agora vai. Você é linda demais, perfeita aos olhos do pai. Alguém igual a você não vi jamais. Princesa linda demais, perfeita aos olhos do pai. Alguém igual a você não vi jamais. Aos olhos do pai. Aos olhos do pai. Você é uma obra-prima que ele planejou. Com suas próprias mãos pintou. Cabelos desenhou cada detalhe num toque de amor. Pronto, a gente ia cantar. Aham, mas a gente cantou só isso, porque senão. Você não canta o refrão nunca, Isabela? O que é refrão? Eu nem sei, por isso que eu não canto. Ai, Jesus amado. Agora é. Isabela, que é refrão? Refrão é a namorada do feijão? Você é linda. Feijão é um alimento, não tem como ter namorado. Aham, mas feijão... Mas agora é nunca deixa alguém dizer. Tá bom, tá bom, tá bom. Nunca deixa alguém dizer que não é querida antes de você nascer. Deus sonhou com você. Mas sabe aquele show quente? Olha isso, ei, tá acordada? Me fala, qual é aquele negócio bônus que você ia falar? Coisa. Mas não é agora, a gente tem que ter. Calma o seu horário, pessoal. Tem gente lá do Japão assistindo vocês, muito legal. Gente, vamos orar então. Olha, tá, japoneses, vamos orar. Tá, vamos orar. Primeiro, você tem que fechar seus olhos e tem que ter uma mãozinha tipo assim. Aham, mas você não pode ficar fazendo você assim. Você receba. Aham, pode ser assim ou assim. Eu quero que você receba Deus ou assim. Os olhos pra não ficar distraído. A mão não tem problema não. É. A mão não tem problema, pode fazer assim. Porque a mão não tem olhos. Assim. Assim. Pode fazer assim, assim. Mas assim. Você tem que buscar Deus nessa oração. Tem que prestar atenção muito no que a gente. Então escreve na internet. Bela, piadinha. Se você for do Japão ou do Portugal. Então. Você estiver no lugar mais longe do mundo inteiro. Você pode assistir isso se você tiver a câmera da vida. Ai, gente. Então a Alice vai orar e nós vamos despedir. Pode orar, Alice. Só fecha os olhos. Todo mundo de olho fechado. Gente, tem que fechar os olhos, senão você fica distraído. Você também, Isabela. Você também, Alice. Eu tô com os olhos fechados. Agora eu vou começar. Então vamos orar. Vai. Senhor, muito obrigada por tudo. Obrigada por tudo que o Senhor tem feito na nossa vida, que tem mudado tudo, mas que a gente possa saber como usar bem a Bíblia, que a gente possa saber como ser igual a tu, ser bonzinho que nem tu que nunca fez pecado, mas como tu és Deus, a gente não tem como não fazer pecado, mas é só pedir. Mas Senhor, toca no coração de todos que estão aqui online com a gente. A tia Ana, todo mundo que está ouvindo. Todo mundo. Mas, Senhor, que o Senhor abençoe a vida de cada um que está. Que o Senhor toque na vida deles. Toque na vida. Não é só de um, mas de todos. Que eles possam reconhecer o Senhor como seu Senhor e Salvador. Amém? Amém. Em nome de Jesus. Amém? Não deveria ser em nome de Jesus.
Tchau, ah, tchau. Nome tá bom. De Jesus. Amém. Mas agora amém. Vamos conversar, alguém. Não, a palavra é bônus. A bônus, a bônus. Agora, gente, dá tchau pro pessoal. Não, não, é especial bônus, hein? Minha Alice ia. Alice ia fazer uma especial bônus. Agora é hora de dar tchau. Não, mas a Alice prometeu que ia fazer uma especial bônus. Não, chega. Não, uma bônus. Vamos impedir. Dá um minutinho aqui pra eu impedir a minha mãe. Pessoal, vocês já têm canal no YouTube? A gente já tem canal no YouTube. É o Mundo de Alice e Bebela. O Mundo de Alice e Bebela. Tomara que essa live... Nos siga no nosso canal pra ativa você saber mais de Deus. E não precisa gostar muito da gente. Ativa o sininho. E ativa o sininho. E ativa, ativa o sininho. E escreva mais comentações sobre a palavra de Deus. Eu nem sei se o sininho é uma E leia a Bíblia. Assim. Se você não tiver a Bíblia, não tem problema. Compra você... ali na internet. Escreve Bíblia Sagrada. Uhum. Bíblia Ilustrada, Bíblia Sagrada, Bíblia tal, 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 Bíblia, pode ser qualquer Bíblia. Tem um aplicativo na internet que... Ô, mãe, me fala qual é o nome dele. Qual aplicativo? O meu, de Bíblia? Uhum. É aquele que o homem fica falando, né? Da Bíblia. Pô. Ah, tá, mas você fala... Ah, tá, um aplicativo Glorify? É o Glorify! A minha mãe fica cantando, é a Nívia, né? Não, ela não canta, ela fica pregando um negócio. Quando você fala... Falando a palavra, que nem a gente, que nasceu pra ser pastora e mãe, pregar. Ô, mãe, como que você sabe que tem pessoas do Japão pra assistir? Porque o pessoal tá comentando aqui, filho. Por quê? O pessoal comentou do Japão. Qual é a pessoa do Japão? Ô, gente, por favor, não se incomodem. Eu quero também. Bem pra Oi, vocês. Oi, pessoal da Itália e do Japão, que já passaram de fazer o like. De Portugal também. De Portugal. De Estados Unidos, de qualquer lugar. Gente, agora deu. Vamos pedir pro pessoal. Tchau, tchau, tchau. Mas vai ter uma coisa. Amanhã tem lançamento da canção nova. Do novo Amanhã tem aliás, né? Lançamento da nova canção. Esse é o bônus de hoje. Às 10 da manhã. Às 10 da manhã. Assista em tua presença. Em tua presença. Em tua presença, Senhor. Em tua presença. Aham, mas a gente já não lançou? Espere, em espere. Em tua presença. Aham, mas a gente Senhor. Já não lançou? O que é? Eu não sei gestos, mãe. Então, Senta lá. Bom, despeço, pessoal, meninas. Tchau, gente. Tchau, gente. Gente, tchau. Tchau, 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 tchau.